festa. Custa alegria, posso então eu sentir. Sabe por quê? Pois Jesus Cristo, um dia lindo, ao mesmo eu me encontrar. A eterna glória que prometida está. Nós estamos aqui essa tarde reunidos. Custa alegria, agora o Senhor, posso então eu dizer, fica dentro de Jesus. Jesus Cristo já está por vir. Glória a Deus. Jesus virá. Virá. Jesus virá. Faz uma vez aqui. Todos juntos. Vamos adorando o Senhor nessa tarde. Reunidos aqui. Jesus Cristo. Esse bairro é de nós. É de mim. E adoramos o Senhor. Carreata dos 100 anos da Assembleia em Catende. Eita, povo lindo! Yeah.
caixa de som agora. Rapaz, vai usar. E uma gorra virada ali. Para que não seja possível.
E aí, ó. Nos ajudou muito nessa tarde.